Conforme o ser humano vai expandindo o território, ele vai diminuindo a área dos animais selvagens. Isso cria situações em que esses animais acabam entrando em casas e outros lugares que não são muito bem para eles ficarem, como estradas, trilho de trem, por exemplo. É muita coisa, né? O vídeo de hoje é tudo sobre isso. Mas olha, antes eu quero pedir de sempre, tá? Já deixa aquele seu like aqui embaixo para apoiar meu trabalho. Se você não faz parte da família, vou convidar você também. Tem vídeo todo dia aqui no canal e é todo dia um vídeo de curiosidade diferente. Você não vai querer perder, né? E agora, vem comigo, se prepara, porque hoje eu preparei os 6 animais selvagens que invadiram casas. Eu sou o Thiago Tadeu e sejam bem-vindos ao Mundo Inverso. Puma. A onça parda, conhecida também como puma, não é um animal particularmente seguro de se ter perto ou dentro de casa. Ele é um felino com um território muito expansivo e solitário, e que também prefere caçar durante a noite. E tudo isso acumula em um animal que é particularmente perigoso, próximo a seres humanos, que não sabem lidar com ele, né? Seu combate entre dois pumas machos adultos é normalmente até a morte, já que eles protegem muito bem o seu território. Imagina só, família, o que aconteceria caso um deles considerasse a sua casa território dele. Bom, foi isso que aconteceu nessa casa em Santiago, no Chile, onde essa onça, que muito provavelmente estava com fome ou buscando comida, né, de alguma outra forma, acabou entrando pela porta do cachorro e fez uma baita de uma bagunça na cozinha. O animal foi descoberto pelo dono da casa, que ficou chocado e inteligentemente logo alertou os especialistas do local, viu? Pumas são bem comuns em Santiago e no Chile inteiro, e não é nem um pouco incomum que eles invadam casas ou saiam pelas ruas, mas imaginar um animal desses dentro da sua própria casa, meus queridos, se isso não te dá um nervoso, eu não sei o que dá, viu? Porque eu já tô aqui, ó, só de imaginar. Tomara que não mexa na minha pizza, né? Pelo amor de Deus. Crocodilo. A Flórida, infelizmente, é um lugar onde acontecem loucuras constantemente, e de certa forma, parte dessas loucuras acabam sempre envolvendo animais silvestres, selvagens, que a gente não tá acostumado a ver, né? É o caso dessa pessoa que um certo dia teve a infelicidade de acordar com um crocodilo repousando bem ali no fundo da sua piscina. Uma situação nada agradável, não é mesmo? A única solução possível foi chamar um especialista, e foi justamente isso que aconteceu. Paul Bedard, um especialista em crocodilos, foi chamado para lidar com um animal de quase 3 metros de comprimento. E o seu método é bastante corajoso e assustador para quem não tá acostumado, claro. Como a piscina era bastante pequena, o crocodilo não conseguiria se locomover com muita frequência. E o que Paul fez foi entrar na água, pular e agitar, fazer bastante bagunça, né? Para cansar o crocodilo, que eventualmente perdeu toda a sua energia ali. Depois ele simplesmente o pegou e levantou, colocando ele fora d'água. Isso tudo só funcionou porque crocodilos têm uma quantidade muito curta de energia armazenada no seu corpo. E também porque o animal estava bem calmo, um pouco agressivo, estava tranquilão lá, meio que esperando, né, família? Além disso tudo, é muito difícil soltar alguma coisa da boca de um crocodilo. Portanto, vale salientar, existem profissionais por lá, né, principalmente preparados para fazer esse tipo de remoção. Até porque quem mora lá pode esperar mais dia ou menos dia que isso aconteça. Raposa na cama. Raposas são animais muito fofos e, apesar de não ser um bicho muito bom de se lidar, caso você não saiba o que está fazendo, elas raramente vão significar perigo para seres humanos, salvo algumas situações muito específicas mesmo, viu? É claro, nada disso importa caso você tenha uma incrível fobia dos animais, já que caso seja essa situação, bom, aí nem precisa estar perto de você, né? O medo já surge de graça. Mas uma história muito interessante aconteceu em Birmingham, na Inglaterra, onde uma aposentada acordou extremamente assustada devido à presença do animal, que estava simplesmente dormindo em sua cama com ela. No caso, a senhora fugiu por puro medo, né? Já que não conseguiu nem entender que o que estava acontecendo ali, se era uma raposa, que bicho que era. Ela acreditava até ser um gato, viu? Você precisa entender. Bom, a mulher desceu as escadas de sua casa correndo e foi necessário que seu marido espantasse a raposa, que saiu pela porta da frente e correu para um mato em volta da casa. Por sinal, a raposinha não era nem um pouco velha e possui apenas 3 meses de idade, viu? Por sorte, ninguém se machucou, né? Nem mesmo o filhote ali. Casuar.
De todos os animais dessa lista, talvez um dos mais brutais seja o casuar. Ok, ele é um pouco esquisito, não parece nenhum pássaro, mas mais um dinossauro. Mas olha, acreditem, ele é um pouco ameaçador, viu? Vai por mim. Suas garras são imensas, ele é extremamente territorial e violento. E qualquer sinal de movimento não compreendido ou telegrafado significa normalmente que ele vai te atacar, família. Mas bom, o que falar de um animal que é praticamente um seguidor de pessoas na Austrália quando ele invade uma casa? É o que rolou com essa moça aí, viu? Que encontrou um casuar andando calmamente por sua cozinha. Ela se escondeu de trás da mesa, né? Tirou essa foto aí que vocês estão vendo, algo que por sinal você não deve fazer de jeito nenhum, porque se o bicho percebe que tá sendo fotografado ali, cara, ele vai brigar com você, viu? Vai por mim. Mas bom, depois ele mexer no que tava querendo ali, ele foi embora pela porta da frente. A lição disso tudo é: se você viver em um lugar com pássaros assassinos gigantes que mais parecem dinossauros, tranca a porta de casa, né? Pelo menos isso. Peru destrói casa. A maioria dos animais desse vídeo são de casos que os animais não destruíram exatamente nada, né? Eles foram vistos ali, depois ou foram embora sozinhos ou precisaram de uma ajuda, mas deu tudo certo, né? Agora, escreve o que eu tô falando, família. Nenhum desses animais chega no nível desses perus selvagens. Eu falei no plural porque é um animal tão caótico e bagunceiro que existem 2 casos de invasão que acabaram em uma bagunça financeira e literal, viu? No primeiro, a ave entrou pela janela da casa de uma senhorinha de 70 anos de idade, Mary Manco, e destruiu não só as janelas por onde entrou, mas também os móveis, pratos, objetos, prateleira, acabou foi com tudo. O Peru conseguiu até mesmo destruir as paredes da casa. E isso tudo só acabou quando Mary conseguiu tomar coragem, agarrou um telefone e ligou pra polícia. Pessoal, vem cá, tem uns peru aqui bagunçando a casa. Não briga, cara. Não é ação de graça nem nada. Corre, porque a parada tá louca. Imagina, nossa, que situação, né, família? Bom, no caso, depois dessa bagunça toda, o Peru fugiu por outra janela que também quebrou, tá? Mary teve que pagar $6.000 em consertos por causa da bagunça do animal. O segundo é pior ainda, apesar de não ser tão barulhento, tá? Da garagem, uma especialista em vida selvagem eventualmente percebeu que havia uma pingueira. Quando nem se foi descobrir o que estava acontecendo, percebeu que a origem daqueles pinga-pinga ali era de um banheiro, onde um peru havia ligado a água da pia ao mesmo tempo e entupiu o cano. O vazamento custou caro e nem se teve que consertar as infiltrações e a tubulação da casa inteira. Eu espero que vocês nunca encontrem um peru com gosto de gás pra fazer o mal, viu? Porque vocês viram aí que não é muito bom, né? Mamãe urso. Vocês já ouviram falar na história dos 3 ursinhos? Bom, isso aqui é a mesma coisa, só que ao contrário e bem mais assustador também. Rodney Dean, um californiano, dormia calmamente em sua casa quando subitamente ouviu barulhos no andar de baixo. Ele foi tentar descobrir o que era, mas não esperava de forma nenhuma encontrar uma mamãe urso e seus filhotes. Eu nem preciso explicar o quão perigosos são ursos selvagens, né, família? O homem não tentou agir de forma boba e se escondeu no banheiro. E depois de uns 30 minutos, né, os ursos foram embora pelo mesmo lugar onde entraram, a porta da frente. É sério, família, tranquem suas portas, porque pode entrar casuar, urso, crocodilo, acho que não, né, mas vocês entenderam. Bom, ele poderia ter sido machucado, é claro, quando se trata de ursos, famílias, bom, ainda mais com filhote, ele pode fazer muita coisa pra querer se defender, né? Mas então é isso, meus queridos, esses foram 6 animais selvagens que já invadiram casas. Algum de vocês tem alguma história interessante com o animal invadindo a casa de vocês? Deixa aqui embaixo, vai, se você tiver, claro. Não esquece de deixar o seu like, não esquece que amanhã tem mais, porque tem vídeo todo dia aqui. Então a gente se vê amanhã, hein? Um abraço, fica bem, ó, lava suas mãos, hein? É importante. E até amanhã, valeu!